Olá, malta, e sejam muitíssimo bem-vindos àquele que deverá ser o último capítulo desta nossa grande aventura aqui no canal dos WF Games, que foi o Mad Max. É verdade, malta, depois de tanto esperar, de tanto sofrer e sacrificar, conseguimos finalmente aqui na Austrália pós-apocalíptica reencontrarmos com o nosso grande rival Scabrous Crotus. Depois, no último episódio, termos conseguido finalmente entrar nas corridas da morte, termos vencido-as, e nessa feita matamos o Stank Gum, o rival número 2. Matamos também, infelizmente, a nossa parceira de corridas, e agora estamos mano a mano com o Scabrous Crotus. Este deverá ser o boss final do jogo, pelo menos tudo o que indica na história é isso. Portanto, eu não sei se este episódio vai ser muito grande ou não, não sei se vai chegar a 1 hora, mas vamos ver o que é que acontece. Nós já estamos a ser atacados por ele, portanto, provavelmente até vou morrer da primeira vez, mas vamos já ficar a descobrir qual é que é a estratégia para o quebrar. Ei, Jesus, e já levei mesmo uma marretada na cabeça. Eu vou fazer a mesma estratégia que faço com os outros. Obrigá-lo a carregar contra mim. Só que ele desta vez tem gente com ele. Isto não é bom. Portanto, a estratégia que eu uso com os outros, como vocês já devem saber, é basicamente obrigar o boss a carregar contra nós. Para depois, nós então irmos para as costas dele e atacarmo-lo nas costas. Ele parece que já não tem mais aliados agora. Coisa triste para quem é o chefe dos chefes. Fogo, caramba! Tinhas que aparecer agora, meu. Não deixas acertar nele. O gajo demora muito a carregar. Porra, não dá para acertar nele. Eu vou morrer desta primeira vez, mas não tem mal. Também, isto foi mais uma sessão de teste agora. Anda, carrega, caramba. Caramba, a arma tinha que acabar agora mesmo. Vejam quanto dano é que eu lhe fiz, caramba. Nada, quase. É normal, ele é o último boss. Pelo menos aparentemente. O problema é que começam a escassear as armas aqui à volta. Eu não devia estar a gastar armas com estes gajos, mas enfim, é o que eu tenho à mão. O gajo tem uma motosserra na ponta de uma lança, é impressionante. Não estou a acertar nada. O que vale é que estes gajos que morrem largam armas. Agora tenho que fazê-lo carregar contra estas cenas, é? Oh meu, foda-se! Nem me deixas levantar sequer! Não percebo. Mas assim eu morro também! Bem, já sei, tenho que me desviar, não é? Enfim, malta, este boss provavelmente vai demorar um bocadinho a ser derrotado. Mas eu penso que será mesmo o fim do gameplay depois dele morrer. Penso que sim. Pá, o problema é que o gajo já começa com esta vantagem de carregar contra mim. Ah!
A gente tem é que ter calma e concentrar-se, porque não é muito difícil. A gente já sabe qual é a estratégia. É exatamente igual à dos outros bosses. É esperar que ele carregue contra nós e depois atacá-lo pelas costas. E, portanto, se a gente conseguir fazer isso aos pouquinhos, com calma, com paciência, a gente chega lá. Não tem que causar dano nenhum. Ele tem mesmo que vir contra estas coisas. Isto não lhe causa assim tanto dano quanto isso, mas pronto, causa mais a mim. Foda-se, queria beber água, não posso. Ele por acaso até me dá tempo para beber água. O problema é que já estão a vir mais gajos. E eles não me dão tempo para beber água, que eles correm para caramba. Mas enfim, nós aos poucos estamos a reduzir bastante o... a vida do Scrotus. Caramba, desaparece, morre, caralho! Anda ter aqui, anda! Boa! Ok, foi mais fácil do que eu pensava. Afinal, aquelas explosões tiraram-lhe muita vida, só que ao bocado tinha acertado em mim e não nele. Oh, mas isto não acabou por aqui. Bem, parecia que isto era demasiado fácil. Pena não ter a minha caçadeira comigo neste momento. Alô? Os gajos estão demasiado resistentes para warboys normais. Ok. Tenho ali scrap, provavelmente já não vou precisar de usá-la. Mas apanho, porque não? Tenho ali comida para comer. Eu não vou comê-la porque estou com a vida cheia. E se precisar de voltar aqui atrás, ao menos sei onde é que hei de apanhar vidas. Tenho aqui balas, mas também não tenho a espingarda comigo. Mas aqui tem um coisinho que mexer com água e isso eu vou aproveitar, sem dúvida alguma. Volta. Encontrar outra forma de chegar ao chefão. É
Eis o chefão outra vez. E agora, chefão? E agora, chefão? Os teus homens onde estão? You took my car. Your car? No. My car. My leg. O gajo está fodidinho agora. War boys, here. Oh não. Oh não. Quantos são agora? Ao mesmo tempo. Jesus! Nem se vê nada. Eu quero me afastar ao máximo do Scrotus para acertar nestes gajos. Estou aqui a gastar as armas sem ser nele, que é pena. What the fuck, meu? Nem sei quem é que me atingiu agora. Ele não foi, porque ele estava longe. Estes gajos não param de chegar, caramba. Será que vão bigajos com escudos ainda? É bem capaz de acontecer isso. Armas! Eu preciso de armas, caralho! Armas! Já reduzi bastante a vida dele agora. Preciso de uma arma nova. Rapidamente. Eu por acaso estou a conseguir recuperar a vida sem beber água, não sei porquê. Não sei se é por estar a completar alguns desafios. Vejam. Viram como a minha vida subiu? Ok, Scrotus. Tu vais tombar e não falta muito. Okay. Eu acho que ainda... Ele vai escapar mais uma vez, agora. Quando eu acabar com a vida dele. E da terceira vez que a gente lutar, ele provavelmente vai ter a apoiá-lo aqueles gajos com armaduras e escudos. O que não abona muito a nossa favor, confesso. Mas eu tenho quase certeza que é isso que vai acontecer. Porque esses gajos já não aparecem há muito tempo no jogo. E se não aparecerem aqui com o boss... Não vão aparecer em mais lado nenhum, penso eu. E esses gajos são bem lixados quando não se tem caçadeira. Isto dá-lhe socos, não adianta nada. Tem que ser com armas. Ok.
Scrotus. Alô. Jesus. Foda-se. Estava quase, meu. Estão a chegar cada vez mais agora. Só falta um risquinho de vida para o gajo, meu. Só um risquinho. Ah, afinal, o Steenkamp está vivo ainda. Fogo. Como é que aquele Steenkamp está vivo? Ninguém me explica. Depois de ter explodido dentro do carro dele. Oh, tu não me digas, meu. Estávamos tão perto de o matar. Não me digas que não é agora que vai acabar. Foda-se, meu. Estive tão perto de o matar. Abdominus, organic mechanic, my champion, he's wounded. O que é que falta agora? Sonya, or you'll end up more of a mess than him. Let's get him to the chair. Huh? Ah, foda-se, meu. There's someone you should meet. Who? It's someone from before. The name you dog eater. There now, dinky dee. Estou a ter alucinações, não estou? Friends of him. Yes, only he doesn't want to know about it, huh? Too afraid of the ghost. I just don't want any friends. Bit late for that. You have no right to hide in here. You have no right to cut yourself off just because you lost us. You will do it again, husband. And this time you'll do it right. Do you, crazy-eyed road warrior, take this wasteland concubine to be your lawfully wedded wife? I do. Fantástico, meu. Fantástico. Lindo. Eu espero bem que este jogo tenha ganho prémios, meu. É fenomenal a tantos níveis. Sleep well, Leech. I am Scab. War boy I was. No. Bloodbag. Was made for greatness. Born to die in battle. Yeah, but you did it! You failed him! You failed Scrotus! And now your blood nourishes the weak. My blood may it burn through your veins and scorch your soul! Pay us my payment! Huh? Yeah. Go on, get out! Get out now! Where is she? The woman? A concubine. Out there, the underbelly. You owe her a life! Don't know why she cares for a shit sack like you! Keep walking! Blood Leech! Blood Leech outside!
Missão de história concluída. Inimigo imortal. Eu venci a corrida, mas o prémio foi tomado pelo próprio Scrotus. Preciso de um novo plano para conseguir o chefão. Não tenho escolha senão confiar na concubina Hope. Bem, malta. Afinal, parece que ainda não é hoje que isto vai acabar. Quer dizer, a gente ainda tem 40 minutos para o fim do episódio. Eu até podia fazer um bocadinho mais do que uma hora, mas não sei, se calhar isto vai demorar mais do que isso. Porque vamos ter que lutar contra os Scrotus outra vez, certeza. Ainda vamos ter que batalhar aí contra outras pessoas. Vou ter que falar com esta Hope agora. Enfim. Nós estamos naquele sítio onde entramos. Não. Por acaso não. Olha o Cham. Estou vivo sim, Cham. Alô. She's good, good and safe. But that stank come. He done hit the big chief. Claro que escondeu, Cham. Claro que escondeu. That woman. The doctor said concubine. She'll know. She'll know where it is. Hope. They call her Hope. Concubine, huh? They think she is fine as the big chief, even. She dwells down here. Somewhere. E agora vou ter que adivinhar onde ela está? O que é? De construir dois projetos no Forte Deep Fryer. Ah, foda-se, meu. Consigo fazer fast travel para lá? Como é que eu... Sei lá como é que é de fazer os projetos. Tenho que descobrir onde é que eles estão, não é? Mas não posso fazer fast travel para lá, que é uma merda. Bem, malta, não é hoje que isto vai acabar, afinal. Eu pensei que estávamos mesmo muito perto do fim, mas ainda não. Ainda não, afinal, malta. Ainda não. Enfim. Portanto, se isto não acabar hoje, malta, como sabem, este gameplay vai ficar para o lado da programação dos WF Games de verão. O que quer dizer que, enfim, como eu vou começar a trabalhar em breve e tudo mais, vocês já sabem as mudanças que vão acontecer na minha vida para esta altura, se têm visto os vlogs e tudo mais, sabem que eu vou ter cada vez menos tempo para gravar vídeos, sobretudo campanhas extra que ainda não acabaram, como é o caso desta, e portanto o que eu vou fazer é, das duas uma, ou este episódio termina hoje, ou se não terminar, que é o que parece que vai acontecer. Vamos fazer esta campanha uma vez por semana. Vamos fazer esta campanha uma vez por semana. Vai ser lançado um vídeo uma vez por semana. Mas eu vou gravá-los em Catadupa, portanto não se admirem se não houverem... Não se admirem se eu não responder alguns dos vossos comentários ou se não mencionar alguns dos vossos comentários nos vídeos, porque realmente... Porque realmente eu vou ter que gravar tudo com antecedência. Porque eu não vou ter tempo, quando eu começar a trabalhar não vou ter tempo para fazer mais esta campanha para além das outras novas que vão começar, mas não se preocupem, vão ter um vídeo por semana na mesma, como eu disse, eu vou gravá-los com antecedência, porque isto não vai acabar hoje, garantidamente. Enfim,
Será que não conseguimos acertar do gajo, no gajo daqui? Enfim. Ah não, carros agora não. Vão se foder. Bem, eu vou encontrar as coisas de projetos que tenho que fazer naquele território de Deep Fryer. Um deles parece que é já aqui próximo. Sem isso eu não consigo ir para a última missão, ou aparentemente a última missão. Estamos a isso. Parece que ainda vamos ter mais uns episódiozinhos, malta. Também não tem mal. Esta série é bastante boa. Eu gosto bastante de jogar. Portanto, para mim até vai ser bom. Obviamente que eu gostava de terminar tudo isto agora, porque, enfim... Sempre é menos uma coisa para cansar a cabeça depois quando eu começar a trabalhar. Menos um gameplay, mas já vi que ele vai ter que continuar. Que eu não vou deixá-lo a meio, sem dúvida. Sobretudo agora que estamos tão perto de vencer. Eu até... se eu visse que a coisa estava muito perto de terminar hoje, eu até a terminava, acreditem, malta. Mas, enfim, se eu vi que não... Então deixamos para outros episódios. Eu acho que também, para além do 2, talvez só mais um ou dois. Caramba, também aqui tantos gajos para guardar uma coisinha de projeto. E tem daqueles. Tem daqueles. Oh, esquece. Esquece. Não tenho água para beber, não tenho nada. Já foi. Já foi. Onde é que me vou obrigar a começar? Vai ser lá no forte, não vai? Só para pichatear a cabecinha. Ah, claro. Não tem fast travel para a Lipa, não? Bem, tem fast travel para ali, portanto ali é mais perto. Portanto, vamos fazer fast travel. E conduzimos a partir daqui. Ei, meu, carro. Tanta gente para guardar uma peça de projeto, meu, que eu depois nem sei para que é que aquilo serve. Ah, mas foda-se, já começa. Estou para aturá-los. Epá, vieram os gajos do Color Run agora também. Ah.
Ama, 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 ama. Tumba, tumba, tumba. Não acabam, caramba. Quantos mais? Quantos mais? Eu espero bem que a coisa que tem aqui não seja bem valiosa, porra. Ata-se. Eralho para vocês, meu. Morram para aí. Mais uma balinha de sniper. Mais outra balinha de sniper. Foda-se, espécie um acampamento, meu. Foda-se, cabrão do caralho. Eu não tenho água, não tenho nada. Estou a precisar urgentemente encontrar comida ou água. Urgentemente. Eu não tenho nem água, nem... Não tem nada. Não tem nada. Ah! Pelo menos tem um projeto, vá lá. Ok. Já dá para fazer um deles. E agora tenho que saber onde é que está a outra peça. Eu descobria no mapa, mas agora já desapareceu outra vez. Enfim. Também para meter nojo. Agora como é que eu saio daqui? Sem me magoar, já que eu estou sem vida. Porra, como é que uma coisa com tanta coisa não tem vida? Enfim, temos que voltar ao território de Deep Fryer. Vamos fazer ali uma paragem primeiro. Para apanhar água. Tem uma sniper ali que é preciso ter cuidado com ela. Se eu morrer agora, eu vou ficar tão fodido. É
E se eles daqui não nos acertam? Meio do lixo. Talvez me acerte eu. Ah, foda-se, vem tempestade agora. Porra, onde é que está a sniper? Já desapareceu? Não, pera, está ali, está ali. Ah, vai. Agora por acaso é uma péssima altura para sair daqui. Pronto, já fui, já morri. Ah, puta que te pariu, meu. É assim, se vamos parar ao forte lá de baixo, eu já procuro qual é o projeto. Já posso fazer isso até. Bota, fazemos viagem rápida. Este projeto está pronto para ser construído, portanto vamos fazê-lo. Boa. Já tem? Já está desbloqueada? Ah, boa! Afinal só era preciso de um coisa. Ok, fazemos viagem rápida então. Eu pensei que precisava de dois. Honestamente, dois projetos. E agora encontrar esta menina. Boa sorte, não é? Ok, calculo que seja por aqui. Nós já andamos cá. Nós já andamos cá. Hello. Scrotus is tearing up the town for you. We gotta get out of here. I won. The prize. Where is it? If you help me. My daughter. Ah, não vais obrigar a fazer mais coisas. She ran, aided by the old man. I never helped you. Don't. I see what's behind. E aí, filha, onde é que és que eu vou agora? And then you will bring me my child. Ah, pela primeira vez ao contrário. The big chief. I need it. Now. Through here. In Stankum's garage. You'll have to drive it out of there.
will find you after. And you will do right by me. Tá bem, Hope, tá bem. Agora deixa-me ir, por favor. Temos 20 minutos, vamos lá, aproveitar. Missão de história, o chefão. O chefão. Já era o chefão ao bocado? Hello? Todos mortos? Ou todos mortos? Excelente. Eu preciso de uma coisa de água. Vocês sabem se há alguma coisa com água? Alguns. Bem, e hoje foi um episódio cheio de porrada. Eu sei, eu tenho quase certeza que ainda vamos ter dois combates para fazer. Um contra o Stankham, outro contra o Scabros. Isso é quase garantido. Ou então vamos ter que defrontar os dois ao mesmo tempo. Também não me admiraria muito. Ok. Alguém está aqui atrás. Alguém está atrás da porta. Afinal, já não é já aqui. Trophies. Isto sim, é um carro como deve ser. O chefão. Alô? Call around people. Tens uma faquinha, é, hoje? Ei, Jesus, o que é que está a passar? Quase a morrer, meu. Oh, foda-se ter desperdiçado, meu. Pá, não há vida mesmo em lado nenhum aqui. Olha a água. Preciosa, preciosa. Ao menos eles pararam para me deixar ver um pouco de água. Já não foi mal. Ok, estou pronto, pessoal. Ronda 2. Ok,
Foda-se. Anda cá. Não se vê nada. Não estou a ver nada. É bem. É disso. Já foste também. Onde é que eu tenho gasolina? Onde é que eu tenho gasolina? Aonde? Pá, bebi água, já estou sem vida nenhuma outra vez. Impressionante. Isto aqui foi de onde eu vim. Isto foi de onde eu vim. Como é que eu chego lá em cima? Ah! Indo umas escadinhas, ok. Vamos lá. Bora. Não. Eu preciso de gasolina. Claro que é assim, mas onde é que está a gasolina? Tem lá ao lado? Ah, se tiver. Ah, tem. Boa. Boa, Max. Boa. Eu pensei que o gerador era aqui em cima. Meu. Ah, como é que eu vou tirar o raio da gasolina daqui de dentro? Foda-se. Pá, isto são merdas também só para chatear a cabeça, meu. É que são mesmo. Oh, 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 oh. Foda-se. Difícil, caralho. Isto também é só para prolongar o jogo sem razão nenhuma, estas coisas, a sério. E abastecer, vamos lá. Ok, será que agora já dá? Let's get this thing to the hunchback. Meus amigos. Jesus. Que maluqueira. Mas eu pensei que eu tinha destruído este carro, honestamente. Quer dizer, então para que é que eu fiz as corridas da morte? Não foi para destruir esta merda? Eu não percebo nada. E porque é que eles agora me perseguem? Se eu usar um carro deles normalmente, eu não sou perseguido. Porque serve como coisa, como...
como camuflagem. Mas neste caso já funciona diferente. Bem, o que vale é que a gente mal toca nos carros, eles explodem. Portanto, isto é vai ser um carro bom, sem dúvida alguma, para usar no futuro. Jesus! É basicamente um blindado, meu. Eles tocam em mim e não me acontece nada. Portanto, esta cena também não tinha necessidade de existir. Se é para eles não... Não, não, por acaso até sofri agora um pouco. Em termos de vida. Também se não puser turbo, o carro não é assim tão rápido. Ok. Cá chegamos, Cham. Vê se nos ajudas a arranjar isto. Don't get too excited. We need to get the hell out of here. Oh, yes. Yes. It's Scrotus, the immortal. He ransacks the pueblo. But he thinks he's going to dismantle you piece by piece. I wed the big chief to the angel in a ram, and then we'll see. Epa, o forte é nosso. Fish. Amigas, vamos ter outra daquelas visões agora. Isso não está concluído, chefão. Ok. Jesus, que turbina, meu. Encontrar a tua filha é... I was wrong about you. You're just like everyone else. A husk, an empty shell. You're nothing! É, filha, devias de saber que neste mundo não se confia em ninguém. Mas claro que o Max vai ter uma coisa de consciência e vai procurar a filha dela, isso é óbvio. E vai ser uma missão nova para fazer. Já se está a ver. She'll know this. Tell her to trust you. Tell her Mama Hope is waiting. Here. She'll be here. That's where the old one brought her. This desert dweller with his cloak and his staff. He'll kept her safe. Tell her. Tell her she is Glory. Her name is Glory. And Glory. Geert. I never asked you your name. Max. My name is Max. Mas, sabem que mais? Isto vai ficar para o próximo episódio, malta. Porque, enfim, não conseguimos terminar isto hoje. Vamos procurar a filha da Hope, a Glory. Bem, ela disse-nos onde é que estava o chefão, o grande carro do Stan Camp. Portanto, nós agora retribuímos-lhe o favor. Vamos ver se, quem sabe, se é depois, então, que finalmente temos a batalha final. Eu pensava que era hoje, mas afinal não foi. De qualquer maneira... Já tivemos o primeiro encontro com o Scabrous Scrotus, foi bom de ver como é que lutamos contra ele, basicamente é como os outros, simplesmente ele é mais resistente que os outros bosses.
Mas enfim, progredimos um pouco mais no jogo. Pelos vistos isto não acabou hoje, o que quer dizer que também não completamos este gameplay dentro do verão da Life Games, mas não tem mal nenhum. Ele continuará para a frente, nas próximas semanas, ou meses, quem sabe, quanto mais tempo isto vai demorar. Mas então, eu vou tentar lançar às segundas-feiras. Pelo menos uma vez por semana vocês vão ter. Eu não posso garantir que é às segundas, ou terças, ou sextas, ou quando a gente tem horário livre. Mas podem ter certeza que uma vez por semana vão ter. Eu vou tentar mesmo às segundas, portanto, estejam atentos às segundas-feiras para poderem ver um novo episódio do Mad Max. Eu vou tentar gravar estes vídeos todos em catadupa, como eu disse, portanto, seguidos, até acabar a campanha. Portanto, se nos próximos vídeos vocês não me virem a referir comentários vossos, não se admirem, porque realmente eu estou a gravá-los todos de seguida neste momento, e como tal, não tenho tempo, entre o tempo de lançamento e o tempo de gravação do próximo, de ver os vossos comentários. Portanto, peço desculpa por isso, mas é assim. De resto, não se esqueçam de acompanhar o início da nova programação dos WF Games para a temporada 2016-2017, a começar nesta semana que vem. Aliás, começa já amanhã. E é isso, malta. Não se esqueçam de ir ao Facebook oficial TWTours.pt. É tudo. Fiquem bem. Beijos, abraços e muitos palhaços. Até à próxima.